Salmo 126 diz assim: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes do Neguebe. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Então, o texto básico é: aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria, com cantos de alegria, isso mesmo, colherão. Queridos, se você entrar num culto como esse, ou em algum lugar, e você conhece a pessoa, e você percebe que a pessoa está chorando, a pessoa está chorando, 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 o que que você faz? Pergunta para a pessoa: o que que você faz se você perceber que num dado momento uma pessoa está chorando? Você chega no seu trabalho, uma pessoa está chorando. Você chega na sua casa, sua mãe está chorando. Você chega, imagina seu pai chorando, o homem costuma chorar, seu pai chorando. Imagina seu irmão chorando. O que que você faz? Pergunta para a pessoa: o que que você faz? Queridos, nós perguntamos para as pessoas: por que que você está chorando? O que aconteceu? Querido, na maioria das vezes, o que nós mais tentamos fazer é esconder as nossas lágrimas. Alguém disse que lágrimas são palavras expressas sem som, e que por sua simples imagem pode representar muito mais do que 1.000 palavras. Lágrimas não doem. O que dói é o motivo que as fazem cair. Qual era o motivo do choro de Ana? Por que que Ana chorava? Queridos, às vezes nós não entendemos por que as pessoas choram. O profeta não entendeu por que Ana chorava. E aí você diz: enxuga as lágrimas, pare de chorar. A Bíblia fala de Israel junto aos rios de Babilônia, Salmo 137, o povo está junto ao rio de Babilônia, está junto ao rio. E ali, irmãos, a Bíblia diz que eles choram, ali eles penduram a harpa, ali eles não cantam, eles não têm paz, eles não têm alegria. E eles dizem assim: aqueles que nos levavam cativo, dizia: cante canções, cante uma canção. E o povo dizia: como nós vamos cantar? Como nós vamos cantar em terra estranha? Como nós vamos cantar se a tristeza está dentro de nós? Como nós vamos cantar se estamos angustiados? Alguém disse: nada se conquista com lágrimas. Queridos, não é possível chorar e pensar ao mesmo tempo, pois cada pensamento absorve uma lágrima. Alguém disse: chora-se porque perdeste o sol, as lágrimas não te deixarão ver as estrelas. Essa semana eu fui ao shopping e levei minha filha. E sempre que eu vou, na maioria das vezes, eu vou e levo minha esposa e minha filha. Irmãos, e filho da gente acha que a gente está em função deles, não é? Aí quer entrar em loja de brinquedo, aí o que ela faz? Ela entra dentro de uma loja e eu falo assim: eu não vou comprar nada. Aí o que ela faz? Ela vem com o vestido na mão e fala assim: eu só vou testar. Aí vem com o vestido, fica bonito, o que a gente faz? A gente compra. E eu falo assim: negativo, não vem mais com esse truque, eu não vou cair de novo. E aí, irmãos, normalmente ela sai da loja chorando, chorando. Eu fiquei bravo com ela e falei assim: pode chorar, menino, pode chorar. E vou te dizer mais: você não vai vir mais no shopping comigo toda vez desse jeito? Chora à toa! Não é desse jeito, irmãos. Eu lembro quando ela é menorzinha, irmãos. Já viu o menino que dá crise de choro dentro do supermercado? O seu não é assim, não, né? Eu lembro minha filha um dia dentro do supermercado, irmão, lotado. Sabe o que ela fez? Deu uma crise, deitou no chão. Tá! Começou a sapatear e gritar. Sabe o que minha mulher fez? Saiu de perto. Saiu de perto e foi lá pro outro canto, ficou lá vigiando. Ela olhou pro lado, não tinha ninguém. Levantou. É desse jeito, irmão. Mas o texto diz que esse povo
está chorando e semeando. O povo está caminhando, está semeando e está chorando. O que é semear? O que é semear? É lançar na terra. Enquanto o povo caminha, o povo vai chorando e vai lançando na terra. Quando você observa dentro dessa perspectiva, como pode alguém que está chorando voltar trazendo seus feixes? Quem chora, chora porque algo aconteceu. Será, queridos, que é possível chorar pensando no passado? Quem vive chorando, vive em função do choro. Por que que esse povo está chorando? Porque esse povo foi arrancado da sua terra natal e levado como escravo para a Babilônia. Por isso que no Salmo 137 o povo está chorando, queridos. Não dá, irmãos, para entender. Esse povo é o povo de Deus. Por que que esse povo está chorando? Por que que esse povo está angustiado? Por que que esse povo está amargurado? Conta-se que Jesus estava andando com uma mulher, e a mulher segurava na mão de Jesus, e foram andando, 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 e de repente, irmãos, a mulher caiu dentro de um buraco, e a mulher olhou para Jesus e não entendeu, e disse: Jesus, não estou entendendo, eu estou andando com o Senhor, eu estou andando com o Senhor, como pode? Eu estou andando com o Senhor, como pode eu cair dentro desse buraco? Jesus disse para ela: olha a sua volta, veja pessoas com picaretas, veja pessoas com enxadão na mão. Normalmente, minha filha, as pessoas, elas caem nos buracos que elas mesmas cavaram. E deixa eu te falar uma coisa, esse buraco ia te matar, esse buraco ia te engolir, esse buraco só não destruiu a sua vida, porque você estava segurando na minha mão. Se você observar o texto em apreço, o povo, como diz o pastor Félix, o povo já saiu do cativeiro, e o povo chega diante da cidade, irmãos, a cidade está destruída, as lágrimas descem dos olhos do povo, quando ele vai andando, ele vai chorando, ele vai semeando, o povo vai reconstruindo a cidade, e chorando, e lembrando como ela era, e lembrando do que passou. Sabe, queridos, chega um momento que você não aguenta, chega um momento que é tanta luta, chega um momento que olha para trás, chega um momento que é tanta dificuldade, e você vai tentando ser forte, e você vai tentando ser forte, mas tem um momento que você não aguenta, tem um momento que você desaba, tem um momento que você chora, chora, chora. A Bíblia diz que quando Jesus entra em Jerusalém, ele começa a chorar. Os discípulos não entenderam o que está acontecendo com Jesus, e ele chorava copiosamente, irmão. A ponto talvez de sentar assim na beira do caminho e chorar, e chorar, e abaixar a cabeça e chorar. Ele dizia assim: ó Jerusalém, quantas vezes eu quis te abraçar e vocês não quiseram. Mas pastor, por que que Jesus está chorando? Porque ele sabia que em 70 depois dele, os romanos invadiriam Jerusalém, e a cidade seria destruída, e foi o que aconteceu. Querido, o negócio foi tão feio, que a Bíblia diz, a história diz, que faltou madeira para crucificar pessoas. O sangue corria nas ruas de Jerusalém, os cavalos derrapavam naquelas ruas. Queridos, choramos no presente, o que vai acontecer no futuro, por causa do passado. Como pode semear chorando, enquanto caminha? Quem chora enquanto caminha está preso ao choro. Quem caminha chorando, será que tem motivação? Como, querido, uma pessoa que está chorando, como uma pessoa que está chorando, olhando para trás, olhando para a situação, olhando para a luta, como pode essa pessoa voltar trazendo os seus feixes? Tem um ditado que diz: não chore pelo leite derramado. Por que que a gente não pode chorar pelo leite derramado? Pergunta para a pessoa do seu lado: por que não pode chorar pelo leite derramado? Porque não tem como recuperar o leite. Mas é por isso que a gente chora, não é? Chora porque não tem como recuperar o leite. Queridos, a gente sabe, a gente chora porque sabemos que o que aconteceu no passado vai influenciar o nosso futuro.
Sabe por que o povo voltaria com alegria, trazendo seus feixes? Sabe por que o texto aqui diz que o povo vai voltar com alegria, trazendo seus feixes? Porque quem está falando aqui, queridos, é o Senhor. E o povo sabe disso. Querido, é impossível caminhar chorando sem ter uma motivação. Deus está dizendo: eu sou Deus que quebra o protocolo, eu sou Deus que surpreendo a todos. Quem prometeu fui eu. Quando todos achavam que o povo ia cair no buraco, Deus vem, vira o cativeiro. Quando todos olhavam e achavam que você ia ser destruído, Deus vem e muda a sua história. Aí a conversa muda, aí você observa o texto, aí as pessoas olham e dizem assim: grandes coisas fez o Senhor por esse povo. Aleluia. Grandes coisas, querido. As pessoas que vivem ao seu redor olharão para você e verão que grandes coisas Deus fez na sua vida. De fora, depois você percebe, e aí você diz: grandes coisas fez o Senhor por mim, por isso eu estou alegre. Eu estou alegre. Deus está dizendo para mim e para você: olhe para trás, eu já tirei você do cativeiro. Olhe, porque eu já fiz por você, era para você morrer nesse cativeiro, era para esse buraco te engolir. Olhe para você está vivo, você só perdeu uma luta, não perdeu a guerra. Se anime nas minhas promessas, sou eu que estou prometendo, você voltará trazendo os seus feixes. E eu vou te dar uma receita para você se animar no Senhor. 126:4, ele diz: Senhor, restaura a nossa sorte como as torrentes do Neguebe. Sabe o que é isso, queridos? É você olhar para aquilo que Deus fez lá atrás, é para você olhar para aquilo que Deus fez na vida de alguém e dizer: se aconteceu na vida dele, acontece na minha. Comece a fazer isso. Se Deus fez milagre ontem, ele faz milagre hoje. Se ele mudou a vida do meu irmão, ele muda a minha vida. Lembra de José? A Bíblia diz que ele teve um sonho, e esse sonho era o sonho de Deus, era um sonho que falava de promessa de Deus. E a Bíblia diz, irmãos, que depois disso, esse homem começa a viver um inferno na vida dele. Ele passou anos cativo, mas aquele sonho de Deus na vida dele foi a força motora que o fez acreditar. Querido, você precisa voltar a sonhar, você precisa sonhar os sonhos de Deus, você precisa tomar posse das promessas de Deus e caminhar acreditando. Sonhe, querido. Olhe para Davi. Davi é um homem que tem discernimento espiritual. Lembra quando ele enfrenta Golias? Irmãos, a Bíblia diz que Israel e Davi têm a mesma visão. Os soldados de Israel, eles olham e eles veem Golias, um gigante. Davi olha e também vê um gigante. Mas o discernimento é diferente, a motivação é diferente. A Bíblia diz que os soldados fogem, mas Davi enfrenta. Deus está dizendo: você precisa enfrentar, você precisa lutar, você precisa acreditar. Não é tempo de fugir, é tempo de crer, porque é promessa de Deus para você. Davi fala para Golias: você vem a mim com espada, e eu vou até você, em nome do Senhor, Deus dos exércitos. Sabe o que eu quero dizer para você? Transfira, querido, transfira a sua luta, transfira o seu deserto para as mãos de Deus. 1 Pedro 5:7 diz assim: lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós, ele tem cuidado de você. Faça como Daniel,
Daniel capítulo 1, versículo 8, a Bíblia diz que ele determinou firmemente no seu coração. Você precisa determinar, dizer, sabe o quê? Nada vai me parar, nada vai me amarrar, porque eu sei em quem eu tenho crido. Lembra de Paulo? Filipenses 4:8, ele diz assim, diga comigo assim, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, será isso que ocupará a minha mente? Você está entendendo, querido? Você tem que pensar em coisa boa. É aqui, ó. Começa a pensar em coisa boa. Comece a declarar. Comece a profetizar. Mesmo eu chorando, eu voltarei trazendo meus feixes. 2 Coríntios 6, 5, 7. A Bíblia fala que Paulo, o apóstolo Paulo, estava vivendo um momento difícil na vida dele. Irmãos, ele estava quase entrando em depressão. Mas a Bíblia diz que Deus envia Tito que o conforta. Queridos, Deus está dizendo para mim e para você, nós precisamos ficar perto de gente boa. Você precisa ficar perto de gente animada. Aleluia. Gente que te abençoa. Aconteceu uma história que aconteceu uma corrida de cavalos e só tinha os melhores. Sabe aqueles cavalos melhores? E de repente, irmãos, um homem chega puxando uma mulinha. E ele chega até o lugar e fala assim, eu quero escrever a minha mulinha para ela correr com esses cavalos. E o pessoal começa a rir. E diz assim, você é doido, você é maluco. Você vai colocar essa mulinha aí, essa mulinha não é nada. Você acha que essa mulinha vai ganhar? Você vai passar vergonha. Ele falou assim, não, eu sei que ela não vai ganhar. Ué, então por que você quer colocar ela para correr? Porque eu acho que vai fazer bem para ela. Eu acho que vai fazer bem para ela correr com esses cavalos. Você está entendendo, querido? Você tem que caminhar com gente vitoriosa. Você quer chorar? Chora com a pessoa certa. Ana chorou pro marido dela, pro Eucano, lembra? Ele chorou, ela chorou. O que, que ele falou? Será que eu não sou melhor que 10 filhos? Chore para a pessoa. Enquanto que ela chorava pro marido, nada aconteceu. Mas no dia que ela foi no altar de Deus, se jogou nos pés do Senhor, o sobrenatural de Deus aconteceu na vida dela. Querido, tem vitória de Deus na sua vida. Mas você e eu precisamos agarrar as promessas de Deus. Deus é o Deus do impossível. Ele é o Deus que recupera o leite derramado. Vai caminhando. Não pare, não volte, vai chorando, vai regando o seu plantio com suas lágrimas, dizendo, eu creio, eu vou voltar jubiloso, eu vou voltar trazendo meus seixos, o seu choro, o meu choro, é você olhando para trás, dizendo, oh, eu era assim, olha o que eu tinha, eu perdi, mas eu creio que na hora que eu voltarei alegre, trazendo meus seixos. E aí você pode dizer, quando o Senhor restaurar a minha sorte, e vai ser esse ano ainda, eu ficarei como uma pessoa que está sonhando, mas não será sonho, será realidade. Então a minha boca se encherá de riso. Deus vai te surpreender. Você precisa se lembrar hoje, o que Ele fez ontem. Diga para a pessoa do seu lado, o que Ele fez ontem, Ele faz hoje. Diga para a pessoa assim, volte a sonhar. Diga assim, veja o que ninguém está vendo. Transfira para Deus. Determine. Acredite. Pense em coisas boas. Encoste em gente abençoada. Deus vai te dar vitória. Quando você pega Mateus 5, versículo 4, ele diz assim, felizes são os que choram. Sabe o que ele está dizendo? Felizes são os infelizes. Como assim, pastor? Mas que choro é esse? Queridos, esse choro é diferente. Esse choro não é o choro de Judas Iscariote.
Esse choro é o choro de Pedro, que quando ele percebe que ele errou, que ele deu mole, que ele tomou decisão errada, ele chora, ele rasga a alma. Oh, aleluia, Deus. Queridos, nós precisamos chorar, chorar pelos buracos que nós abrimos, chorar pelas decisões que nós tomamos errado, chorar, rasgar o nosso coração e dizer: Deus, eu errei. Essa semana passada, eu tenho um capacete que é assim, eu tenho muito ciúme desse capacete. E eu cheguei, coloquei o capacete em cima da moto. E a minha filha veio toda alegria e pegou o capacete. Eu falei assim: que não pega esse capacete, não, você vai deixar esse capacete cair. Irmão, parece que eu estava adivinhando. Ela não soltou o capacete? Irmãos, imagina um homem nervoso. Eu fui com a minha mão, irmãos. Não costumo bater com a mão, não, porque eu não tinha um chinelo na hora. E fui, a bundinha dela, e bati com força. Deu um tapa. Irmãos, ela começou a chorar, começou a chorar, começou a chorar, começou a chorar, começou a chorar. As lágrimas começaram descendo os olhinhos dela. E ela olhou para mim e falou assim: papai, eu não queria fazer isso. Ah, irmãos, eu derreti. Choro de arrependimento. Papai, eu não queria. Um choro diferente, irmão. Papai, eu não queria fazer isso. Papai, eu não queria. Eu não queria quebrar, derrubar o seu capacete. Sabe, queridos, nós precisamos chorar diante de Deus de arrependimento. Precisamos chorar para zerar. Precisamos chorar para Ele começar um novo tempo na nossa vida. Precisamos chorar para sensibilizar o Senhor. E aí, irmãos, eu fiquei assim, arrebentado por dentro. E de repente ela saiu assim, ela foi para a porta, chorando. E de repente nós íamos sair, e ela enxugou as lágrimas, olhou para mim e disse assim: vamos, papai, vamos. Sabe de que? Aí que eu sofri mais ainda. Que eu falei assim, ela não ficou brava comigo. Ela ficou, sabe, irmãos, ela reconheceu que ela errou, ela reconheceu que ela estava errada, ela reconheceu que o choro dela é porque ela errou. E muitas vezes, irmãos, nós choramos por coisas que nós fazemos, e nós ficamos bravos com Deus, e nós culpamos a Deus, e nós dizemos: Senhor, Senhor, e a culpa é nossa. Irmãos, quando você rasga o seu coração e diz: pai, eu errei, mas eu não culpo o Senhor, eu vou caminhar com o Senhor, eu vou andar com o Senhor, eu vou amar o Senhor. Deus se sensibiliza, queridos, e Ele nos abraça, e Ele muda a nossa história. Você e eu precisamos caminhar com o Senhor, caminhar, irmãos, nessa igreja, crendo. O negócio pode estar pegando, você pode estar chorando, mas vai semeando, vai acreditando, olhando para o Pai, dizendo: Pai, eu creio no sobrenatural, eu creio no milagre do Senhor na minha vida. Depois, ela acordou de manhã, e filho é assim, irmãos. Seu filho faz isso, não dá 5 horas da manhã, você vê um elemento assim não identificado na cama, você diz: meu Deus, o que é isso? Aí você olha o menino. Aí ela veio e deitou assim no meu peito. E aí minha mulher tinha levantado. Já aí ela falou assim: papai, coloca a mão no meu coração. Aí eu coloquei a mão no coração dela. Eu falei assim: seu coração está batendo forte. Ela: sabe por quê, papai? Se não, porque eu estou diante do homem mais lindo dessa terra. Ô, irmão, sabe, você fica doido demais com o menino. O menino pedir qualquer coisa, você dá. Você está entendendo o que eu estou dizendo? Nós precisamos, irmão, honrar o Senhor, agradar Ele. E grandes coisas o Senhor vai fazer por mim e por você. E aí você vai poder dizer: grandes coisas fez o Senhor por mim, por isso eu estou alegre. Você vai caminhando, vai chorando, vai honrando o Senhor, crendo nas promessas dEle. E eu creio que você voltará trazendo os seus seixos. Fique de pé, queridos, e nós vamos orar. Eu quero orar por você. Nós queremos aqui, eu, Fernando, pastor, nós vamos orar por você. Nós queremos terminar 9 horas em ponto, porque nós vamos para o vale.
E quem sabe você está aqui nessa noite. E queridos, às vezes nós precisamos chorar esse choro de arrependimento. Esse choro de dizer, Senhor, eu errei mesmo. Eu tomei uma decisão errada. Irmão, às vezes a gente casa com quem não era para casar. A gente casa no momento errado. A gente entra num negócio que não era para entrar e não tem mais como. A gente precisa que Deus mude a história, que Deus renove, que Deus restaure. É tempo de você vir e dizer, Senhor, eu errei, eu cavei buraco, mas eu creio que o Senhor vai mudar a minha vida. Você vem chorando, declarando, Senhor, eu creio no milagre. Eu tenho certeza que se você pudesse voltar a 5 anos da sua vida, você voltaria, eu voltaria. Quantas coisas nós acertaríamos, mas Deus pode mudar hoje. Eu queria te chamar, eu já estou aqui, e você vem, você não vai precisar se dobrar, você vem de pé, nós vamos encerrar com você aqui no altar, venha, nós vamos orar juntos, e vamos dizer, Senhor, nós queremos estar diante do Senhor nesse fechamento de campanha, nós acreditamos no mover do Senhor, nós acreditamos no milagre, nós vamos chorar diante do Senhor, mas nós cremos que nós vamos voltar trazendo nossos feixes. Vem, querido, enquanto eles estão preparando a canção, você vai vir, nós vamos fazer um ato de fé com você aqui no final. E nós queremos orar por você. Está vendo esse grão de trigo? Isso aqui, irmãos, representa a prosperidade. E nós queremos declarar. Isso aqui não é um amuleto, irmão. Nós queremos dar um para cada pessoa. O que você vai fazer? Você vai levar para a sua casa. Você vai colocar num lugar visível. E você sempre vai olhar. Isso aqui representa a prosperidade. Aqui representa os molhos que você voltará. Que você colherá. Você olhará e dirá, eu creio. Eu creio. Eu creio que eu vou colher. É para você se lembrar das promessas de Deus na sua vida. Aleluia. Vamos lá então. Você vai cantar comigo, você vai começar a cantar e profetizar, e adorar o Senhor, e agradar o Senhor, e honrar o Senhor, e Ele vai te visitar, no nome de Jesus. Seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou. Seu amor perfeito sempre esteve repousando em mim. Comece a dizer, comece a declarar. E se eu passar pelo vale, diga pra ele, acharei conforto. Eu acharei conforto. Diga pra ele, pois eu sei que és aquele que me guarda, me guarda. Em teus braços é o meu descanso. Diga pra ele. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços. Seu amor perfeito sempre esteve repousando em mim. Adeus! E se eu passar pelo vale, acharei conforto em teu amor, pois eu sei. Thank you.
Aleluia. Bem baixinho, pode continuar tocando. Põe a mão no seu coração. Nós falamos sobre lágrimas. A Bíblia diz que bem-aventurado aqueles que choram, porque eles serão consolados. Eu quero profetizar que há consolo de Deus para a tua vida. Há consolo de Deus para o teu casamento, para a tua família. Há consolo de Deus para essa luta, para essa angústia, para esta dor que você tem sentido. A Bíblia diz que assim como um pai se compadece do filho, assim Deus se compadece daqueles que o amam. Deus tem se compadecido de você. Deus tem visto a tua lágrima. Deus tem visto a tua dor. Ele tem visto a tua luta. Mas tem visto também que você não tem parado de semear e de plantar e dizer: Senhor, eis-me aqui. Deus, e assim como Neemias, que se deparou com aquela cidade destruída, desabitada, desolada, e ali também Neemias sentando, ele chora, e ele ora e diz: ó Senhor dos céus, Deus grande e forte, que os teus olhos estejam abertos, e os teus ouvidos atentos à oração do teu servo, e às palavras que o Senhor disse a Moisés, mesmo que tivéssemos pecado e nos arrependesse, o Senhor nos resgataria de novo e nos faria habitar em nossa terra, uma terra que manda leite e mel. E tu és fiel para cumprir as tuas promessas. Tu és fiel, Senhor, para levantar do chão esse pai, esta mãe, esta mulher, esse homem que tem chorado e tem clamado. Eu quero liberar a palavra de Deus sobre a tua vida. Assim como as correntes do Negev, que traz vida àquele deserto, a unção de Deus aqui nesse lugar. Oh, aleluia. O salmo diz que há um rio, salmo 46, que alegra a cidade de Deus, o santuário da morada do Altíssimo. Deus está no meio dela, ela não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. E o salmista diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. O choro pode durar uma noite, mas a alegria de Deus vindo, a alegria de Deus sendo derramada, a porta sendo aberta, a milagre de Deus acontecendo, Ele está tocando agora na tua enfermidade. E assim como Davi falou, nós vamos até esse problema, nós vamos até esse mal, em o nome de Jesus. E em nome de Jesus nós paralisamos agora toda obra contrária. Nós paralisamos agora toda a enfermidade. Nós paralisamos agora toda a seta que tem se levantado contra a tua vida agora. E nós ordenamos agora todo gigante, toda barreira, toda arma levantada e forjada contra a tua vida, cai por terra agora. Vai tocando agora, Senhor. Vai tocando agora e vai derrubando agora. Vai derrubando o causador da lágrima, o causador da dor. Seja ela uma enfermidade, seja ela um vício, seja ela um mal, seja ela palavras lançadas. Em nome de Jesus Cristo, agora é anulada contra a tua vida. É anulada contra a tua vida. Contra o Israel de Deus, não há encantamento. Eu quero liberar a palavra de Deus sobre a tua vida. Tudo que você tem plantado, tudo que você tem plantado, em nome de Jesus você vai colher. E você vai colher além do que tem plantado. Porque Deus é fiel para fazer acontecer o teu sonho, o teu milagre. Ele é fiel para fazer acontecer o teu milagre. Em nome de Jesus, receba agora. Em nome de Jesus, receba agora. Receba agora, toca, Senhor. Toca, Senhor, agora. Move, Senhor, agora. Vai visitando o lar, vai visitando a família, vai visitando o filho, visita o esposo. Vai movendo agora, Senhor. Vai movendo agora, Senhor. Vai movendo agora o sobrenatural agora, Senhor. E em nome de Jesus Cristo, Pai. Em nome de Jesus Cristo, Senhor. Nós cremos que colheremos abundantemente do teu milagre. Levanta a tua mão, levanta a tua mão. Levanta a tua mão, levanta a tua mão.
Levanta a tua mão com fé em nome de Jesus. Há milagres de Deus aqui sendo derramado, você crê? Há curas de Deus sendo derramado aqui nesse lugar. Há portas abertas agora em nome de Jesus. Há sementes de Deus aqui. Deus está te dando semente. Deus está dando planos, estratégia. Deus está colocando fé no teu coração para você crer e ver além de todas as adversidades. Vai glorificando a Deus. Diz assim: eu creio que aquele que prometeu é fiel para cumprir. Aquele que começou, abriu a obra, ele vai terminar. Ele não deixará pela metade. Ele vai concretizar os meus sonhos, os meus planos, e eu não serei envergonhado. E aqueles que pensavam mal contra mim, eles serão o primeiro a ver o milagre de Deus na minha vida. Se você crê, levanta a tua mão e aplauda ao Senhor. Aplauda ao Senhor. Pega suas mãos para cá. Aleluia. Pai, em nome de Jesus. Que o Senhor nos abençoe. Aleluia. Que o Senhor nos guarde. E que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre nós. Porque é promessa do Senhor. Onde quer que formos, onde quer que pisarmos os nossos pés, haverá paz do Senhor na nossa vida. Por causa do brilho do Senhor que está sobre nós. No nome de Jesus. Amém e amém. Deus te abençoe, querida. Vá debaixo da bênção e da paz do Senhor. Você que vai fazer a classe de batismo amanhã, 17 horas, viu? Classe de batismo para quem vai fazer.